verde com vocês. Na verdade, tudo calor, né? Pelo menos aqui onde eu moro, gente, meu Deus do céu, né? Parece que o verão já começou. Mas não importa o calor, importa que eu vim trazer informações do Palmeiras pra vocês. Então não vai embora desse vídeo, fica comigo até o final, que tem muita coisa pra gente falar, belezinha? Lembrando que é um vídeo patrocinado pelo OneFootball, gente. Sabe aquele aplicativo top que deixa você por dentro de tudo que acontece no mundo da bola? Então, gente, esse aplicativo é o OneFootball, que é totalmente gratuito. Tem pra Android, tem pra iOS. Você consegue acompanhar ao vivo e de graça a Bundesliga. Consegue acompanhar o resultado do jogo, o que você quiser em tempo real ali. Então, é um aplicativo mais completo e que eu super indico aqui pra vocês. Então, eu vou deixar tudo certinho na descrição aqui. Corre lá e baixe, belezinha? Então aproveita que você chegou até aqui nesse vídeo, já chega aqui deixando o like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sino de notificação. Inclusive, queria agradecer aí pelos 150 mil inscritos, gente, batemos a marca de 150, muito obrigada por todo mundo que acredita no meu trabalho, que tá comigo aqui no dia a dia, que tá comigo desde o começo do canal, que acabou de chegar, todo mundo. Obrigada de verdade. Gente, vamos lá para as informações do Palmeiras, que tem coisa boa. Notícia boa para trazer aqui para vocês, que é sobre o Danilo, tá? O Danilo, que já treinou, fez um treino ontem, treinou com bola normal com os outros jogadores, né, com o elenco do Palmeiras. O Palmeiras, que ontem não teve folga, treinou, porque amanhã tem jogo importante, gente. Estou vivendo por esse jogo, né? Não como, não durmo, estou numa ansiedade, dor de barriga, vai me dando tudo, assim. Eu vou pensando no jogo de amanhã e vai me dando aquele nó na garganta, aquela ansiedade. Eu acho que você, que é torcedor fanático, assim, tanto quanto eu, deve estar sentindo a mesma coisa, né? Tudo bem que acabamos de ganhar uma Libertadores, mas a gente quer mais, a gente quer outra Libertadores, né? E é isso, o Palmeiras está disputando, é pra vencer mesmo. Tem que abraçar o máximo de títulos que puder. Então, a notícia boa, a notícia top, aí, informação boa, é que o Danilo, como eu falei, treinou com bola e pode ser que ele seja titular no jogo de amanhã. Provavelmente vai ser ele e o Zé Rafael, né? Era a dupla de volantes que o Abel vinha usando. Gente, esse barulho que vocês estão escutando aqui é o ventilador, tá bom? Ainda não consegui comprar um ar-condicionado, tá? Então, vocês que me acompanham há um tempão aqui sabem que eu já sofri muito com ventilador, mas era bem pior, né? Agora tá bem melhorzinho. Mas o negócio tá tenso aqui, o calor tá difícil. Outra informação que eu quero trazer aqui pra vocês é algo inédito, tá? Que vai acontecer amanhã. É a primeira vez que o Palmeiras disputa um mata-mata no Allianz Parque, que disputa o primeiro jogo em casa, né? Sendo sempre que o Palmeiras sempre disputou o jogo da volta em casa. Então o Palmeiras sempre jogou fora o primeiro jogo, né? E o jogo da volta o Palmeiras sempre decidiu em casa. Dessa vez vai ser ao contrário. Isso não acontece desde 2009, tá? Para um jogo da Libertadores, que ainda era o antigo Parque Antártica, né? Que foi lá que o Palmeiras disputou o primeiro jogo também, igual vai ser amanhã, o primeiro jogo em casa e o segundo jogo fora, tá? Então eu queria trazer aqui essa informação pra vocês. Tomara que o Palmeiras faça bom proveito, né? Mesmo não jogando o primeiro jogo em casa, mesmo o Palmeiras não jogando o primeiro jogo fora e decidindo em casa, que em casa amanhã o Palmeiras possa fazer um resultado favorável pra depois a gente conseguir, né, bater o Atlético dentro da casa deles e com torcida. Que eles vão ter torcida, o Palmeiras não vai ter torcida. Eu nem vou mais falar sobre esse assunto, porque já me cansou. Você fala, a pessoa entende bem, então enfim. Eles vão ter torcida, o Palmeiras não. E já pra complementar, eu queria que vocês me escutassem de coração. Aqui eu surto, dou risada, brinco, choro, xingo o jogador, sabe? Sempre tem aquele momento torcedor. Mas a partir de hoje, desse momento que você tá assistindo esse vídeo, até o último jogo do Palmeiras na semifinal, até a próxima terça-feira, eu vou apoiar incondicionalmente. É lógico que a gente vai fazer o pós-jogo amanhã, se tiver que fazer algumas críticas construtivas, porque assim, a gente analisa o jogo, né? Então normalmente a gente vai falar ponto positivo, ponto negativo, a gente vai fazer, eu vou fazer na verdade, né? Mas gente, é apoio total, mesmo que o Palmeiras perca amanhã, eu não vou perder a esperança, eu não vou chegar aqui falando que já era, que não deu, não. E eu quero que você, torcedor que tá me assistindo, abrace o Palmeiras dessa forma, porque tá todo mundo colocando o Atlético como favorito. Eu prefiro dessa forma, eu prefiro que o Palmeiras seja o patinho feio,
que ninguém dê credibilidade nenhuma pro Palmeiras, porque dessa forma eu acho que o elenco do Palmeiras sente e consegue jogar. E o torcedor, né, eu acho que o torcedor se sente mais aliviado dessa forma, que não coloca o Palmeiras como favorito mesmo, não. Iremos vencer o Atlético aqui e lá. Eu estou com esse sentimento. Eu não gosto de dar placar, mas eu nunca falo placar pra vocês, mas eu tô sentindo que não sei se o Luiz Adriano vai ser titular, acredito que não, mas eu acho que vai sair um gol do Luiz Adriano. Sei lá, se ele entrar no segundo tempo, eu não sei, eu tô com esse sentimento. Eu falei, eu vou trazer pro pessoal do canal, né, mas eu não sei placar, eu só sei que eu tenho, assim, do fundo do meu coração, eu acho que o Palmeiras vence, gente, os dois jogos. E eu quero pedir pra você que tá me assistindo, apoie o Palmeiras. Vamos nesse momento, esquece se você não esquece que você não gosta do jeito que o Abel coloca o time do Palmeiras pra jogar, que você não gosta, sei lá, se o Daverson for titular, que eu acredito que não, que você não gosta do Daverson, que você tenha suas críticas, que você lembre dos últimos jogos do Palmeiras e você tenha vontade de sair correndo, mas vamos apoiar, tá? É o que eu peço pra vocês, e olha que eu sou corneta, hein? Mas vamos apoiar o Palmeiras depois, se acontecer alguma merda, que espero que não aconteça, aí a gente critica, a gente, né, fala o que tem pra ser, pra ser falado, pra ser dito, enfim. Eu queria pedir isso de coração pra você que me acompanha aqui diariamente. Tamo junto, família? Se tiver mais informações do Palmeiras, eu volto mais tarde pra passar aqui pra vocês. Era essas duas informações, mais esse complemento aí que eu queria trazer aqui pra vocês. Tamo junto, família. Muito obrigada. Um beijo, um abraço. Até mais. E avante, Palestra.